sí. Vamos, ¿te toca? Aí, ó. Toda vez que eu te liguei, ó.
Pero que me hiciste no son dos. Pues tú que un fui. Yo fui Naruto. Yo soy tu madre. Amar nada, só dá pausa. E pausa. Olha aqui. Nossa, pode. Pode, né? Tá bom. Suzano. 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 Eita. Você também, com esse toque, um apelo direto. Que capicu pesca? Oi? Fica de vez, capicu. Que é picante? Tu não tá sabendo? Não. Então picante. Mano, tu não sabe que existe o aplicativo que é picante? Pô, não foi. Não. Mano, tu não sabia, velho. É um aplicativo de criar vídeo, aí tu pode escolher vídeo que tu já tem. Mano, ele se leva foto com peido. Essa é meu, qual é que ele vomita, hein? É, não sei. Deixa eu ver, deve ver, tipo, Belly Bosch. Acho que é Belly Bosch. É, deve ser. É Belly Debosch. Ah, não, mano. Belly Debosch. Esse daqui é da barriga, ó. Barrigada. Ei, é que ele tá tentando imitar nosso toque. Acho que é esse daqui, ó. Earthquake. Baixinha X. Baixinha X. Pera. X. Ave Maria. Sabia dessa aí, mano? Sabe? Depois joga um pouquinho de Borite. Borite. Cadê o que ele vomita? Cookie Pudli. Eu vou tentar rir daqui, ó. Cookie Pudli. É esse mesmo. Eita. Vem. O pisca pisca! Oi, mãe! Agora que a minha tia trouxe pisca-pisca. Agora que é essa, não quer? Não foi colocado. Isso que é a fé. Já sei, parece meu, tem que sair aqui. É? Vou jogar mais dois pra kit. Vou de nome dois zerar a Mortal Kombat. Apertei start. Apertei start. Não é practice. Não é practice. É arcade, né, na verdade. Aí vai nós no mesmo time, é? É, nós dois contra mais dois, vai, aperta start. Vai, tu vai com quem? É nós dois times contra mais dois palhaços. Pode escolher qualquer personagem agora. Será que é? Já deixou? Acho que sim. Mano, pra baixo, pra cima, triângulo, coisa, velho. Gi, tu vai com o Blaze, tu disse que não valia. É pra... Tu esqueceu que não é eu e ele contra... Tipo assim, não é ele contra os caras, mano. É tipo assim, sai, como é que sai daqui? Não, espera aí. Como é que sai? Esse é o start? É, sai daí, não é móvel. Vai, start onde? Vai menos, não é? Vai menos. Eita, pode. Só vou aceitar o que for. Tá vendo aqui, ó. Ei, tipo assim, calma, é só um jogo. Olha aqui. Olha aqui também.
Da França. Qual mais legal? Não, ali é o do Blaze. Não, ali é o do Blaze. Vou jogar GTA. Bota um rio então. Vou ver se tá bom na bike. Eu joguei um bike muito massa. Pode tu ir mais rápido, ó. Segura aqui sim. Pode fazer manobra, é? Uhum. Eu joguei de bicicleta. Joguei de bicicleta. Ah, não, poxa, tem água. Não, olha aqui, ó. Peguei a panela. Eu também. Peguei a panela. Peguei esse aqui do CR7. Peguei esse aqui. E também peguei esse aqui, ó. Preciso passar, ó. Vai pegar de novo, vou no CR7.